Fala galera, Chico de Souza aqui mais uma vez, tá? Para mais um vídeo. E dessa vez, galera, efeito pedra, tá? Mais uma vez aqui, um vídeo com efeito pedra. E dessa vez tá um efeito verde, tá? Que eu não tinha feito ainda no canal, mas você vai gostar, tá? Quer dizer, espero que vocês gostem. Se você gostar, já deixa seu like, tá? Se inscreve se não é inscrito, compartilha se você puder. Valeu, galera. Então, galera, como eu já falei, tá? O nosso efeito de hoje, o nosso vídeo de hoje vai ser aqui no piso cerâmico, tá? Já passei ali uma fita dos lados ali para fazer a bordinha. Mas por que eu tô fazendo um piso cerâmico? Porque tem um cliente que tá querendo fazer, né? Então eu vou fazer a amostra aqui no piso cerâmico e vou levar para ele. Porque é melhor, né? Você levar foto no celular, já que lá você mostra e o cara vê, mas não é a mesma coisa de você levar aqui a amostra é física mesmo, né? Pra ele pegar lá e ver. E se, caso ele querendo, você vai. Vamos fazer um outro vídeo aí, mas só que um vídeo grande, né? Com mais detalhes. Caso o cliente aceitar, mas por enquanto vamos ficar com esse aqui. E eu já tô usando aqui a massa, é a C2, tá, galera? Mas é. Aqui não tem especificações de massa, pode ser qualquer uma. É, mas qualquer uma, se for aqui no piso cerâmico, tá só para amostra grátis, mas no caso aí na parede mesmo, no caso for a área externa, até é necessário ser a C3 ou até mesmo a C2. Agora em área interna pode ser a C1 mesmo ou qualquer uma dessa outra aqui, tá? Aqui eu faço umas puxadas, tá? Aqui sempre no mesmo sentido, valeu, galera? Aqui já vou fazer aqui os desenhos, tá? Não tá seco, tá, galera? Tá. Aqui o ideal seria deixar ela seco ao toque, tá? Mas nesse caso aqui eu vou fazer com ela com argamassa mole mesmo, tá, galera? Vou fazer aqui os desenhos aqui, tá, com um pedaço de chave, tá, quebrado, que eu tenho aqui, mas pode ser com qualquer coisa, tá. Já fiz com chave de fenda também. Tô fazendo com esse pedacinho de chave aqui para você ter uma ideia aí, que pode fazer com qualquer coisa que você queira aí, valeu? Note que os riscos aqui fica meio largo, tá. Essa é a ideia, é por isso que eu tô fazendo com essa chave, já para ficar meio largo mesmo. Mas a ideia é essa aqui, galera, que não tem como eu fazer as pedras muito grandes, tá? Porque não tem espaço, mas aqui numa parede pode fazer umas bem maior, tá? Aí vai fazendo sempre umas menores aí pelo meio também. E é usar a criatividade, galera, só ir riscando, tá? Não tem mistério, tá? Eu vou finalizar aqui, tá? E depois eu volto aqui com outra parte. Valeu, galera. Aqui, depois de ter feito os desenhos ali, tá? Eu pego um pincel, tá? Molho ele. O ideal é um pincel mais fino, tá? Mas como eu não tenho mais fino aqui no momento, esse aqui mesmo, vou passando ali no meio dos riscos ali, tirando ali o excesso de massa que fica, tá, galera? Para enlarguecer mais aqui os riscos e ficar bem limpinho por dentro, para quando eu vier com a raspagem aqui não ter muito trabalho, valeu? Então eu vou fazer isso aqui todinho. Não tem mistério, depois eu volto aqui com outra parte, falou? É só ir passando no meio dos desenhos aqui. Aqui, galera, é só fazer a raspagem do resto de rebarba que ficou, tá? Depois que eu passei o pincel, raspa aqui com a espátula, tá? E depois que raspar com a espátula, é só vir aí com o pincel espanando para tirar o pó, tá? E depois que eu fizer todo esse trabalho aqui, eu já volto aqui com a parte que é a. Com a tinta de fundo, falou, galera? Então aqui eu fiz um cinza, tá? Aqui é a parte do látex branco fosco, pigmentado com xadrez preto, tá? Cheguei nesse tom. Vou passar aqui no meu piso cerâmico todinho, tá? E depois que fizer isso aqui, eu volto com a outra parte, com a outra cor da tinta, falou, galera? Não tem segredo, só passar com o pincel mesmo. Se quiser usar um rolinho também pode, tá?
Aqui, pessoal, com o mesmo cinza, tá? Da primeira tinta de fundo aí. O que eu fiz? Separei um pouco, porque eu vou precisar do cinza mais tarde aí. E separei um pouco, coloquei mais preto, já que cheguei nesse tom mais escuro, tá? E com isso eu vou pintando uma pedra sim e a outra não, tá? Agora aqui, com o pincel ainda sujo de tinta, tá? É necessário o pincel estar quase seco, tá? Para estar fazendo aqui as pátinas cruzado, para estar cobrindo toda a superfície aqui, tá? De leve, para não apertar o pincel, para não estar queimando aqui, tá? Não deixar marca de pincel. Então vou fazer aqui todinha, tá? Nessa pedrinha aqui todinha. Depois eu volto com outra parte. Valeu, galera. Aqui, galera, lembra que eu falei que eu separei um pouco de tinta da cinza de fundo aí, que eu ia precisar dela mais tarde. É aqui, ó. Bem de leve também, tá? Só umas mechas meio em cima das pedras mais escuras aqui, tá? Pode fazer em cima dessas que já tem pátina também, se quiser, tá? Não tem problema. E aqui é só isso aqui, galera. É só fazer para dar umas mechas de branco por cima mesmo, tá vendo, galera? Então, finalizando aqui, eu já vou voltar aqui com a outra parte que é já com a resina, falou? E ainda aqui, galera, que eu ia esquecendo, tá? Antes da resina, pintar aqui os frisos, tá? Com o mesmo cinza, com esse mais escuro, tá? É só pintar todo aqui os contornos aqui em volta das pedrinhas, falou? E aqui, galera, aqui é onde a magia acontece, tá? É, na resina acrílica, galera, base água, tá? Pode ser verniz também. Eu coloquei aí algumas gotinhas de corante verde, tá? E vou com isso eu vou pintando aqui as minhas pedrinhas. E sabe o que você pode fazer também? Depois que você aplicar a resina, você pode vir com o pano molhado, tá? Úmido, melhor dizendo. E passando por cima aí, envelhecendo, dando uma mesclada para tá aparecendo aí em cima mais a cor do fundo cinza, esse que tá aí embaixo aí, tá? Então agora, galera, é só acompanhar a pintura aí, falou, galera? Galera, para chegar esse tom, tá? Eu coloquei só um pouquinho de resina aqui, tá? Só para esse pedacinho aqui mesmo. Mas para 1 litro, aí você pode colocar 20 gotinhas, tá? De verde. Aí se você quiser mais escuro, você coloca mais. Mas a ideia é ficar transparente mesmo para estar mostrando aqui as duas pedras que tem, a mais escura e a mais clara que eu fiz aqui, tá? Nas pátinas. Então aqui, galera, eu vou terminar aqui, tá? Depois que eu terminar aqui todinho, eu já volto e mostro pra vocês como é que ficou aqui no resultado final, falou? Galera, finalizei, tá? Aqui não vou passar resina, tá? Pelo menos agora não, vou deixar secar. Mas tem vídeo no canal onde eu mostro, tá? No outro vídeo aí, tá? E aqui, galera, o resultado final é esse aqui, ó. Por isso da resina mais transparente, tá? Pra dar esse tom, tá? As pedras mais escuras e a mais clara, tá? Mas quem quiser fazer de outra cor também pode, tá? Essa aqui é só uma ideia, tá? Pra você, tá? Espero que vocês tenham gostado, galera. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal se não é inscrito. Compartilha se você puder, tá, galera? Galera, isso ficou muito show, hein? Seu muro vai agradecer se você fizer isso aqui lá no seu muro, tá? Pra tirar, pra dar uma outra cara pro seu muro aí, tá? Valeu, galera. Então, fiquem todos com Deus aí, tá? Esse foi o vídeo de hoje. E até o próximo vídeo, galera.